apresentação das equipas participantes. Do Distrito de Faro, começamos pela equipa anfitriã, treinada por Fernando Coelho, a Casa do Povo de São Bartolomeu. Treinada por Bruno Nascimento e as equipas de Sport Alvalade e Benfica. No Distrito de Leiria, treinada por Bruno Correia e as equipas do Grupo Criativo de Algarve. Passando para o Distrito de Lisboa, treinada por David Maia, Casa Bianca de Clube. Treinada por Mário Lopes, temos a equipa do Clube Desportivo de Arroios. Treinada por Carlos Nunes, o Grupo Desportivo da Madeira. Treinada por Luís Marques, a equipa da Escola do Mundo da Junta de Freguesia de Alqueira. Outra equipa de Lisboa, treinada por Pedro Alves, o Marítimo Lisboa Clube. Passando para as três equipas do Distrito de Setúbal, treinada por José Bastos e Luís Pontes, o Clube de Clubes do Bastos. Treinado por José Matias, Ginásio do Clube. O próximo treinado por Dino Londrin e Andréia Lopério, a Sociedade Arquimédica da Baixa de Serra. Equipa de arbitragem constituída por Paulo Torres, João Costa, Rui Marca, Eugênio Bernardes, Rui Soares, Frederico Bastos e João Vitor Costa. Feitas as apresentações das equipas, passo a palavra ao Sr. Presidente da Direção José Luz. Eu espero que esta organização conjunta entre a Casa do Povo de Mocinhos e a Federação Portuguesa Lutas Amadoras sirva para incentivar os jovens e porque o desporto é mais do que importante da vida na saúde dos jovens portugueses. Esperamos então que esta iniciativa surja e que tenha mais hipóteses e mais autoestima a todos estes atletas que vieram de muito longe e que fazem muitos sacrifícios para estarem aqui presentes. Muito obrigado, então. Espero que sejamos bons anfitriãos. Espero que tudo corra pelo melhor e que, acima de tudo, os atletas não se lesionem. Bem-aja, muito obrigado e até sempre. Vamos passar a palavra ao Sr. Presidente da Associação Portuguesa de Adultos Amadores, o Sr. Norberto Rodrigues, em volta desta tarde esportiva.